emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. De palmas dos meninos da escola João Câncio. Aí a Fanfarra do sítio Camaçaria Renascer.
mesa, o pessoal aqui na frente, se puder chamar para os lados, para que o pessoal possa armar o material. Alô, Derico.